Inacreditável! Qual sequência de defesas foi mais incrível? Vladimir contra o Corinthians. Jadson, olha o toque do Renato Augusto Guerreiro. Que bola incrível na trave. Guerreiro, Vladimir espetacular. Renato Augusto para fora. Um bombardeio corintiano. Fez verdadeiros milagres o Vladimir, olha só. Quem lembra do Fernando Praz operando esse milagre contra o Flamengo? Faz o toque, Vinícius Pacheco, cara a cara, bateu pro gol, Fernando, olha o Borja. Não bateu, driblou Borja, Fernando Praz, olha o gol, Fernando Praz, espetacular, Fernando Praz, incrível, um trabalho inacreditável do goleiro do Vasco. E teve essa também do Danilo Fernandes contra o Palmeiras. Dudu tá de frente, pé direito no desvio, defesaça do goleiro, voltou pro Cristiano, de novo Danilo Fernandes. Pra mim foi a do Praz, e você, fala